Sacrifício todas as semanas, anunciando por puro amor.
vida profissional, às vezes até passeios, para poder ensinar essas crianças a amar a Deus. Eu dizia uma história sobre as irmãs freiras, a Madre Teresa de Calcutá, quando o artista famoso de Hollywood disse a elas, bem no trabalho que era feito, nem por $1 milhão nós faríamos o que vocês fazem. E as irmãs responderam em nós, nem por 10 milhões, o que nos motiva é o amor de Deus, é a nossa gratidão, é a nossa fé e a nossa esperança em Deus, que cuida de nós, nos ajuda, nos amar. Só a graça de Deus, só a providência divina, para poder recompensar você, catequista, que nos ajudou na formação dessas crianças. Amados pais, amadas mães, a missão principal que vocês têm sobre essa terra é ajudar esse seu filhinho, essa sua filhinha a ganhar a salvação. Talvez você tenha tanto tempo para conquistar coisas materiais pensando no bem-estar deles, mas às vezes não tem tempo para dar Deus para eles um exemplo de oração na vida familiar ou acompanhando-os a Santa Missa Dominical. Nas confissões a gente perguntava às vezes, sem generalizar, vem à missa aos domingos, não porque o papai não pode, não porque a mamãe não pode, não porque meus pais não me trazem. Eu digo para vocês, quem não tem tempo para Deus, vive perdendo tempo. Vai ganhar muitas coisas materiais, mas não dá o importante que é a fé no Deus que nos inspira as coisas boas. Ao pai e à mamãe eu digo que não existe tristeza maior nem pior no coração de um pai e de uma mãe quando vê um filho ou uma filha se perdendo no mundo errado. Dói demais o coração do pai e da mãe. Mas dói muito mais quando o pai e a mãe têm culpa porque não mostrou o caminho do bem, com o exemplo ou com a cobrança das coisas boas que nós temos sobre a terra. Vida moral e cívica, pautadas com os valores de religião, que nos ensina a amar, desprezar o erro, a maldade e a fazer o bem. É tão triste quando o pai e a mãe vem chorando, meu filho e minha filha, andam por caminhos errados, pai, mas infelizmente eu não dei testemunho, eu não ensinei, eu não ajudei, eu não consegui. Dizia o Papa, já falecido, Bento XVI, pais que não dão Deus aos filhos, dão muito pouco, e não adianta tudo que dá. Uma catequista uma vez lá em Nerópolis me apresentou com alguns pais que estavam assim em desavença com ela, e ela não conseguiu resolver o problema. E me apresentaram os pais, uma mãe indignada com a catequista dizia, padre, minha filha vai fazer a primeira comunhão domingo e não aprendeu a rezar Pai Nosso, nem uma Ave Maria. Eu perguntei àquela mãe, quantos anos tem a criança? Ela respondeu, 9 anos. E eu abri sim e disse para ela, minha mamãe, se durante 7 anos essa criança não aprendeu a rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, um creio em Deus Pai, uma Salve Rainha no seu colo, ela não vai aprender em 2 anos na boca de catequista, porque a obrigação de catequista não é ensinar filho dos outros a rezar, é ensinar a amar a Deus e um pouquinho de catequese, ensinar a rezar, oração a gente aprende no colo do pai, da mãe, do avô e da avó. Amadas criancinhas, quem de vocês aprendeu a rezar com o papai ou com a mamãe? Levanta a mão direita, por favor. Olha que maravilha. É isso que deve ser na vida cristã. Aprendemos a rezar no colo do pai e da mãe. Aprendemos a amar a Deus no colo do pai e da mãe. Por isso, meu amado papai e amada mamãe, voltem para a igreja com essas crianças e nos outros domingos, para que elas sejam repletas da presença de Deus. E quando o braço, a mão de vocês não mais alcançadas, nem os olhos, que elas forem para longe, para o estudo, para o trabalho, elas estejam firmes e na palavra e na fé, para que as coisas ruins e as pessoas más possam retirá-las do caminho da bondade de Deus. E se a
acontecer, você pelo menos terá consciência tranquila, porque eu mostrei o caminho do bem para o meu filho e para a minha filha. Agora vocês, amadas crianças, vocês vão receber a primeira comunhão. Por que nós falamos primeira comunhão? Tudo é um valor de correlação. Só existe o primeiro porque deve acontecer o segundo. Uma terceira, uma quarta. Então, mais uma vez, nós falamos hoje primeira porque deveremos retornar à igreja, receber Jesus na Eucaristia por uma segunda, por uma terceira, por uma quarta, por uma quinta, por uma sétima, nona, vigésima, centagésima. Façam-se comigo, ó. Muitíssimas vezes. E qual é o sentido de comungar? Ontem uma mãe disse assim: a mesma função que eu fiz, que eu fiz uma promessa de comungar e tomar hóstia. Gente, não é tomar hóstia. É receber a Santa Comunhão, receber Jesus presente na hóstia consagrada, sabendo que é alimento da alma, sabendo que é remédio para a vida eterna, e tendo a certeza que é Ele que nos garante salvação, como Ele disse no capítulo 6 do Evangelho de São João: a minha carne é comida, o meu sangue é bebida. Quem come a minha carne bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eu ressuscitarei no último dia. Portanto, só vai para o céu quem comunga. E o homem tem vida espiritual, não somente vida natural. E nós nos desgastamos muito cuidando da vida natural. Eu gosto sempre de dizer isso. Nos preocupamos tanto com a vida natural que pagamos até o plano funerário para cuidar do nosso corpo depois de morto. Mas da sua alma, o que você está fazendo para cuidar dela? Tem rezado? Tem se alimentado com o pão da palavra e da Eucaristia a cada domingo? Tem contado com a ajuda da graça de Deus para fazer o bem e habitar o mal? Tem confiado na misericórdia de Deus se confessando, quando a sua consciência pesa por ter feito o mal e rejeitado o bem? A sua consciência pesa, meu irmão, minha irmã, quando você faz mal para alguém? Ou a sua consciência só pesa quando você vê consequências de pecado? Se assim, tá bom, mas não é melhor. Melhor é termos uma sensibilidade de buscar Deus pela bondade e com Deus viver praticando o bem. Meu amado irmão, minha amada irmã, que nessa nova igreja matriz de Nossa Senhora da Penha, você que nos acompanha de casa. Muito bonitas as orações hoje da Santa Missa, da Coleta, fala que nenhuma atividade material nos impeça de irmos ao seu encontro, Senhor. Porque o Senhor é o autor e é o dono de. E a esquizofrenia começa quando, por exemplo, sabendo que Deus me deu tudo, eu deixo Deus por causa das coisas que Ele me deu. E por qualquer motivo eu não vou à missa no domingo, eu não peço, eu não busco o Senhor. Vai fazer falta. Cuidado com isso. E depois, diante dos flagelos da vida, das dificuldades que nós enfrentamos, das dores que sentimos, só existe um remédio para as nossas tribulações. E a oração do ofertório hoje vai dizer qual é esse remédio? Remédio para todas as feridas do corpo e da alma é a misericórdia de Deus. Se vocês aprenderem pelo menos isso nesse domingo e levar para casa com o coração sincero, tanto as crianças como os adultos, eu ficaria feliz. Qual é o maior e melhor remédio para a nossa existência? É a misericórdia de Deus. A misericórdia de Deus é o maior remédio que nós temos na caminhada dessa vida, no meio de tantas tribulações, no meio de tantos adventos, tempo em que não celebramos aguardando a vinda do Senhor, mas advento de superação e dificuldades de dores e angústias que nós enfrentamos. Que Deus, nosso Pai eterno, nos ajude a cada dia sermos melhores. E que essas crianças perseverem no bem, honrando essa monografia que elas estão utilizando, símbolo da graça santificante de estar na presença do Senhor. E que a nossa consagrada, a presença real de Deus, seja a nossa força na caminhada. Vamos ficar de pé agora, acender as chamas das velas, repassando assim um para o outro.
participando da vida de Cristo, que é luz do mundo que ilumina a nossa existência. A juventude, os catequistas ajudam a acender a vela das crianças, e nós cantamos que o Senhor renove a nossa existência na chama do seu amor, da sua graça, do seu perdão e da sua misericórdia. A chama simboliza a nossa fé, onde os padrinhos receberam o batismo. Deus que um dia em mim brilhou, jamais se esconda e não se abale o seu furor. Se eu quero e o teu amor ajude o meu irmão a a remissão dos pecados, a ressurreição da carne na vida eterna.
Cristo Jesus, nosso Salvador. Amém. Pode apagar a sua vela e apresentemos ao Senhor nossas preces com fé e com muita devoção. Após cada oração, vamos responder como está aí no seu jornalzinho.